Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou no meio aqui das plantinhas. Oi, gente, hoje eu vim trazer um vídeo para vocês que eu vou fazer um vaso aqui rapidinho, assim que qualquer um pode fazer na sua casa. Tiver um molde, eu vou fazer com esse aqui que é aquele coador de leite de vaca, né? Que eles põem no tambor e coam o leite. Então, esse aqui eu já fiz um vaso mostrando como é que faz um vaso com esse. Agora eu vou usar ele fazendo um outro tipo de vaso, um tipo de molde diferente, tá bom? Não vai ser no torno, então vai ser assim à mão livre mesmo, que qualquer um pode fazer. Então eu tô colocando uma areia aqui, porque eu vou fazer o vaso em cima dessa areia. Então já coloquei areia, já compactei bem. Agora o que que eu vou fazer? Vou virar aqui em cima. Tem que ser em cima de um plástico, tá? Ó, então daí você vira areia aqui, ó, e tira o molde, ó, um vaso, uma cuia, né, ó, dá certinho. Eu vou colocar, ó, esse aqui, ó, em cima dele, tá vendo, ó? Tem que olhar lá embaixo certinho para ver se as bordas vai ficar certinho lá, ó. A distância vai dar um dedo assim de espessura o meu vaso, né, ó? Dá para ver lá, ficou certinho, ó. Aqui eu coloquei um pote de sorvete de cimento e coloquei dois de areia e coloquei um pouquinho de cal. Então, o que você vai fazer agora, ó? Vai pegar a massa e vai jogar aqui dentro, ó, para ela cair lá dentro do nosso molde, ó. Tá vendo, gente? Não é difícil fazer esse vaso, não. Aí tem que preencher tudo lá dentro, ó, pra poder ficar bem certinho. Eu tô empurrando ali porque deu uma empacada aqui. Tá vendo, gente? Até você que não tem um torno aí, um molde, arruma um jeito aí, ó. E faz essa contraforma aqui que fica bem bonito. Ah, gente, agora tem um problema, ó. Tá vendo aqui embaixo, ó? Tem que cuidar pra ele não sair pra fora, ó. Ai, gente, eu vou botar umas pedrinhas aqui dentro desse vaso para poder fazer um pezinho aqui, ó, para segurar o vaso lá para baixo, ó. Daqui a pouco, quando puxar um pouquinho a massa ali, eu vou vir aqui daqui a meia hora e vou fazer um buraco lá no meio do vaso daí e colocar os pezinhos dele também. Então, gente, aí já passou a meia horinha, agora eu vou fazer o buraco aqui, ó, no meio aqui do vaso. Daí, ó, eu vou usar essas cápsulas daquelas maquininhas de café de novo. Ainda sobrou um pouquinho de massa aqui, ó. Se você não tiver essas cápsulas, você pode fazer com aqueles copinhos de cafezinho descartável também, tá, gente? A gente dá um jeito pra tudo, né? Então, meu vaso já secou, já se passaram 2 dias. Então, agora eu vou desenformar ele e mostrar pra vocês como que ficou esse vaso, tá bom? Então, aqui tá o vaso, eu não desenformei ainda, gente. Porque eu vou colocar água quente aqui em volta, porque ele não tá querendo soltar, sabe? Daí eu vou colocar água quente aqui, ó, pra ele amolecer um pouco pra poder soltar, tá bom? Grudou no plástico, né? Mas aqui a água quente já faz soltar. Aí tem que cuidar a gente, que a água tá quente, tem que esperar um pouquinho sair essa água aí, ó, pra eu poder mexer aqui, ó.
Tá fervendo. Opa, beleza, olha, gente, que beleza. Olha, gente, que lindo que ficou, ó, bem lisinho. Maravilhoso, gente, maravilhoso. Agora vamos levantar ele aqui, né? Olha isso, gente, que maravilha. Tirar essa lateralzinha aqui daí, né, ó. Olha aqui. Ficou lindo. Deixa eu tirar essa areia daqui agora. Ainda ficou com defeitinho, gente. Sabe por quê? O que aconteceu? Quando eu tava colocando a massa, vocês viram, né, que ele subiu um pouco, né? Então, daí ficou uma lateralzinha aqui mais larguinha do que aqui, ó. Foi por causa disso que deu esse defeitinho aqui, ó. Mas isso aqui não tem problema, não. Então, gente, olha isso, que coisa mais linda. Olha como é que ele ficou lisinho. Olha aqui que graça. Para pintar só com tinta spray, porque ficou muito liso, parecendo aqueles pisos de casa. Olha as cápsulas, que linda. Olha por dentro como é que ele ficou. Ele ficou com aqueles detalhes aqui, ó, do vaso por dentro, ó. Mas ficou lindo, não é, gente? Olha que lindo. Então, gente, já fiz uma mistura de cimento com água e uma cola, né? Aquela cola branca, pra passar aqui pra impermeabilizar meu vaso. Aí eu tô passando aqui nele molhado mesmo, né? Porque eu já vou colocar ele lá no sol pra secar. Gente, eu não sei nem se eu vou pintar esse vaso, porque tá muito bonito. Olha, gente, não tá lindo? Ficou as bolinhas, onde estourou as bolinhas de ar aqui, onde é que ficou os buraquinhos? Olha aí, ó. Mas ficou bonitinho até, né? Mas ficou lindo, eu amei. Vou colocar no sol agora pra secar.